A Comissão de Agropecuária da Assembleia Legislativa de Mato Grosso apreciou 6 matérias durante a última reunião. O deputado Cláudio Ferreira pediu vista do projeto de lei que visa informar o produtor de leite sobre o pagamento do fornecimento até o dia 25 de cada mês, de autoria do deputado Gilberto Catani. O parlamentar que pediu vista explica que esta lei já existe em nível federal. Essa casa ela tem que ter um cuidado muito grande, né, de não fazer leis que sobrepõem, né, a nossa alçada, especialmente a alçada da esfera federal, e também ter o cuidado de não cometer algum tipo de injustiça não estudando o projeto devidamente. Por isso eu pedi vista, para a gente fazer uma avaliação melhor, para depois a gente emitir um juízo. O presidente da Comissão de Agropecuária do Poder Legislativo em Mato Grosso, o deputado Neninho, destacou a votação de projetos relevantes e ressaltou o que estabelece sanções aos invasores de propriedades privadas aqui no estado de Mato Grosso. Agora, esse projeto, por exemplo, da proibição de invasão de áreas privadas, né, propriedade privada, é de autoria do deputado Cláudio Ferreira. O senhor também votou favorável. Sem dúvida, isso aí é o mínimo que nós temos que fazer, é dar essa tranquilidade, essa segurança. E eu acho que é um projeto de relevância, quero parabenizar o colega deputado, jamais poderia deixar de ter votado junto, e uma vez que já estava com parecer também favorável da nossa comissão. É um projeto que vai ao encontro, né, inclusive do debate atual, que é a necessidade da gente evitar, né, desestimular as invasões de propriedade privada, tanto na zona rural como na zona urbana. Esse é um trabalho que a gente tem feito aqui em complemento à legislação federal que já existe, que já veda, né, invasão de propriedade privada. Afinal de contas, a propriedade privada é um direito, né? O indivíduo pode ter uma motocicleta, pode ter um veículo, um carro, né? E pode também ter uma casa, uma chácara, um terreno. Nós não podemos permitir que se crie uma cultura de invasão, de expropriação da propriedade privada. O senhor acredita que é um ano produtivo? No seu entender, a Comissão Agropecuária, então, agora se reúne quando? Qual a perspectiva aí do senhor? Nós não temos, assim, definido a data das próximas reuniões, porque a nossa comissão, conforme vai chegando a demanda, a gente vai convocando. Mas eu não tenho dúvida que é um ano que promete muito e, com certeza, nós vamos ter muito trabalho pela frente. E assim que tivermos, conforme vem chegando as demandas, nós iremos aí convocando as reuniões e dando celeridade nesses projetos.